legal, o negócio é da hora, velho. Esse Civic aí é massa, cara. É, pô, mas eu acho que esse carro é mais bonito, né? E compensa mais, velho. É, aquele. Esse Fiesta aí, eu achei ele mais bonito, mas esse seu aí, você falou que chega a 200 por hora, cara. É, pô, ele chega a 200. Caralho, olha só por dentro, cara. É, ele passa brincando a 200 por hora aí, velho. Abre atrás aí. Caralhos. Da hora, mano. Tá Mas foda da esse hora aí, mesmo é senhor. o Fiat Toro, velho. Fiat Toro, já viu? O somzão dele? Não, ah, sim, eu vi. Porra, aquele lá era sinistro. Mas só que ele é muito caro. É. Sim, 420, né? 420 mil, velho. Porra. É. Eu acho que eu vou vender, cara, pra comprar esse carro mesmo, porque ele, eu acho que ele é mais compensa mais, né? É, tem isso. Quanto que você pagou nesse Não, ou Civic eu aí? faço o seguinte, 60 mil. Caralho. Dá pra você comprar um 5 desse aqui, 4. É. Eu tô com 5 mil aqui, eu acho que eu vou trabalhar mais um pouquinho e comprar esse carro aqui. Você tem quantos carros? Oi? Você tem quantos carros? Eu tenho um caminhão, uma Hornet e esse Civic. Será que cabe mais 3 carros na garagem, cara? Eu acho que só 3, hein? Sim, cabe. E eu tenho aquela motinha inicial também. Caralho, essa motona aqui, velho. É, essa moto aí é dele, pô. Ele conseguiu aí a moto trabalhando também. Quanto que ele pagou nessa moto? Só que não anda. Aí, eu não sei. Só que não anda mais que minha Hornet, não, cara. Não anda, não. A gente foi lá no aeroporto, lá tirou um racha e ele perdeu. Caralho. Hornetão ali, fi. 200 fácil, fácil. Bora tirar um racha lá no Ei, aeroporto. cara. Bora lá. Você vai com o Bora lá, Civic, que eu bora vou lá, bora lá. com o Fiesta. Pode pá. Deixa eu só travar o meu hornetão ali. Oh. E aí, como é que vai ser? Costa aqui, costa aqui, costa aqui. Até o final da pista lá, velho. E aí, quer valendo alguma coisa? O que você quer? Tá louco, é, filho? Esse carro aí tá arrancado da porra. Pode ir pra então, vamos lá. Calma aí, calma aí. Deixa Vai, o. Calma, calma, o calma. motoqueiro vai lá, ó. O motoqueiro, cadê? Deixa o motoqueiro lá. Ele vai falar quanto tá valendo, vamos esperar ele. Quando ele. Nossa, quase só na roda da frente. Ah, pode parar. Então, quando ele andar, tá valendo, vai. Tá louco, olha a arrancada desse carro, velho. Nossa. Esse chicão ali tá tunadaço, velho. Olha isso. Caralho. Que é isso, hein, filho? Esse carro, você é muito rápido, cara. E aí, mano? Tá rápido esse carro, hein, velho. É, velho, que o negócio é ver turbo, rapaz. Também 60 mil essa porra, né? É. Olha o barulho. Aí, deixa. Tem o finalzinho lá de novo? Bora? Voltando? Vamos lá, pô. É. Aí, ó, ele que vai. Quando ele sair da frente dos carros, a gente vai. Calma, calma, eu não sei. Calma aí, ele não saiu da frente.
Vai, filho. Saiu. Balança não, carro. Posso dar uma volta no seu carro aí? Posso dar uma volta no seu Bom, carro? vamos agora, vamos inverter. Eu vou pegar seu carro, você vai com o meu. Vê se ele tá aberto aí. Tá. Beleza, agora eu vou com o carro dele. Vamos ver se o bichinho é. Caralho, ele é por dentro desse Civic, velho. Como é que a gente vai? O amigo quebrou a moto dele lá? Vou contar de 3. Beleza, vai lá. 2, 2,5, 3. Boa! Porra, não dá nada não. Essa porra aqui é muito rápida. Olha isso. Não dá nem pro gás. Os passarinhos começaram a cantar do nada, filho da puta. Olha isso, velho. Cara, não tem nem como, filho. Esse carro aqui é muito rápido. É, velho, ele parece. Ele não tem muita arrancada, tá ligado? Mas quando você sai com ele, mano, você é louco. O bicho não tem como pegar, não. É, tem que pegar um desse pra poder fugir da polícia, hein. Não fujo de polícia, não, pô. Que é da paz. Não fujo de polícia, não, pô. Que é da paz. Uma hora depois. Aí, Tonhão. Você que é daquele esquema da maconha lá, véi? Sim, véi. Por quê? Porque eu queria comprar, véi. Tô precisando farmar maconha aí, cara. Eu já tenho casa e tudo. Ah, mas você não é o cara do bem, cara? Ah, agora, né? Mas tem que virar. Mas você sabe que tem que pagar pela informação, mas dá, né, cara? Aham, eu vou te pagar 2.000, né, que você quer. É. Quanto que dá? Quanto que dá cada? Você falou pra mim aquele dia lá que tava vendendo ainda. É, mas eu não consegui vender, cara. Eu tô com problema na minha casa, não consegui entrar lá. Ah. Ah, entendi. O admin não resolveu ainda. Tipo... Meu amigo falou que era 20 cada pacotinho da maconha, velho. Só que eu falei, se for 20 nem compensa, né? Porque você pega de quanto em quanto, você sabe quanto que pega? Você consegue pegar 5 e ainda botar no porta-mala, né? Ah, entendi, velho. Pô, não tem nenhum outro farm legal aí, cara, que tem ativado no servidor? Cara, tem, mas só que eu não sei onde é. Qual que, você sabe qual que tem? Tem maconha, cocaína, LSD... Qual que dá mais dinheiro? Eu não faço ideia. Beleza. Eu acho que beleza. Eu acho que eu sei onde que fica esse bagulho da LSD aí, cara. Depois eu vou dar uma olhadinha lá. Então valeu aí, rapaz. Beleza? É nóis. Porra, é foda, cara. Aí tá de noite ou tá de dia? Aqui tá de dia. Porra, tem como você tirar uma print aí e mandar pra mim, não? Lá no Discord? Beleza. Tenta tirar uma print aí pegando os dois carros. Tenta pegar de um ângulo que dá pra cortar esses nomezinhos que fica aparecendo na tela. Foda esse minimapa aí, atrapalha tudo.
te enviando já. Tô te enviando já. Beleza. Pronto, envia três aí. Oh, só me tira uma dúvida, cara. Arma, não é que eu compro. Tem como comprar? Arma? É, pensando em fazer uns assaltos aí, roubar o banco, velho. Isso é que você é um cara do bem, hein? Beleza, cara. Acho que dá sim, cara. Tem uma loja, tem que ir em loja por loja pra ver onde que vende arma de fogo. Beleza. Chama lá. Falou, mano.